Naquelas noites de setembro com este bucho cheio de vídeo. Ah, é? É, é.
Mas quem sabe se esse rapaz não é meu e cá não lembro de nada. Oh, João, aquele filho é tão teu. É porque eu sou sério e honrada. Até no dia em que aquele filho nasceu, trazia-me um nariz avermelhado em que a parteira se venceu em um ver naquele esteado. Ei, cada uma nova que me deste ao machete ao parceiro. Hoje o sangue daquele rapaz é por tudo a ser vindo cheio. Então, rapaz, é sério. É que vinha sangue frio. Ainda queria dizer tanto, mas aqueles dias é esquivo que são fixos. Agora, é aquele nosso cheguinho é fruto cá da minha treina? Ah, João, se não funciona o tunha, ele tem mesmo a tua carinha e o sangue da tua pipa. Está só e este por outro, só tem falta de juízo. Ei, ainda tenho falta de nada.
Não. É isso, não me faço de bens? Não. Ele também quer arranjar uma negroada que também quer ter bens. Ai, para isto então é bravo. Mas o mal deste filho na tentura, como verem, dá uma grave e a outra na fradura. É melhor ele se despir, para eu examinar. Só assim posso ir algum defeito encontrar. Ah, vá. Natural mais em tudo dessa maneira? Não, tens para estar frio. Não! Que tira a calça! Não, mano! Aqui não! Já ganha, tira a calcinha da lata, ok? Não, não! Já vem que eu venho para as toadas! Já estão lá, filho! Olha aí! Até lá, da frente! E vou, está a rir de tua ataque! As calças e montaria. E a não vai puxar muito. É que nunca gostou de calos da minha. Ai, louvado seja Cristo! O meu filho aqui despida que eu curto de suor. Ah, querido filho, se eu sei que era para isso, ele então tinha trazido uma roupinha melhor. Arregaça-se as senhoras. Cá para cima deves pô-las para eu ver se tens de ver. É senhor! Este filho andava meira de calções. Isto levou-os tantos trambolhões que só tenho uma cicatriz. Ah, má! Aí eu tenho uma bombinha, mas eu não há quem me destruir. Roubada-me essa boca zequinha, tu já estás a frutuar. Mas a minha namorada pode bem, é na minha pele. Senhor! O senhor não acha nada, assim já me conforta. E aqui para cima grande que eu não tenho defeito. Não, senhor! Não, senhor! Estava a mejar às tempo, pelo que eu vi estava tudo direito. Mas ele pode ser braço andar por isso. Não, então pode querer. Faz bem o seu serviço. É porque eu estou farta de o lavar. Conheço o que lhe pertence. O senhor vai acreditar que ia me rir e ganho o coito. Estas calças a amarrar. E vê se atinas melhor. Pois ficas livre cá e este flore maior. É, senhor. Mas eu também quero me casar. E vou fazer desafios. Ah, vá. E também vou consolar até uma dúzia de mim. Essas conversas me arrasam. Eu preferia perder dinheiro. Há muitos povos que casam. Este não é o primeiro. Senhor, tenho toda a razão. Eu é que nunca fui muito discreta. E para a minha relação dei à luz este pateta. Mas eu daqui é potente e bem pode a sua semente fabricar um bom atleta. Mas se diz que é o meu engenho,
A ti te babavas tu. Mas ele é de andar à roda, é como aquele sobrinho ali. É o outro mais à moda, que só serve para sair. Mostra-me quem nunca vi. Já te tens de ali pego. Eu mostro, mas não a ti. Ei. Então vamos embora aqui, quero ver isto. Mas tem que ao dia por hora que pesa mais do que eu. Ah, desonho. Já que tu me queres namorar, eu tenho aqui uma coisinha para te dar. Pega lá. É? Desembrulha para os beiros. Ao fim, nós compraste isto, isto não me serve? Mas e que foi? Ah, Zonho. Sim. Aí eu vou me casar com o bebo proceder. Primeiro tens que mostrar o que tu sabes fazer. És bem? É. Tu. O nome tem que me deixar daqui. Ah, mas tens que ver. Ah, Zonho. Ah, Zonho. Traga o que mandaste.
Portanto, isto não fosse assim, então o mundo já tinha acabado. Olha, no dia em que eu me casei, aquilo houve também a folia. Ah, Rosa, eu até me gastei na manhã do outro dia. Isso de uma maneira, filho. Ah, e quando eu fui acordada, a ferramenta não aparecia e estava todo mijado. Eu vou até uma mijada. Pois eu bem me parecia que uma moça assim perfeita ou outra coisa merecia. Mas ela quer-se sujeita a fazer a sua asneira. Pois tu bem sabes, João, que a sua descrição costuma para o porteiro. Pois eu antes cá vi já a previa esse Deus arrumar. Ora que vem um homem tão longe aqui para evitar o disparar. É toda minha. Ah, pá! Ah, papá! Ai, como ela existe! É uma coisa linda! É uma chão, podes crer! Ele faz uma garra de espírito e fica toda a arrepender! É verdade, e a adivinha diz que tem um engenho! É que só gosta muito de uma coisinha de São Zé Quinhesta! Ai, ai, este amor tão lindo, com a mulher fica louca. João, a paixão que eu estou sentindo faz-me crescer almas na boca. Oh, mulher, tu tomas ruim, estás-me a ficar velha para isso. Pois ainda, se for preciso, ainda faço muito rebuliço. Pois eu já estou pior que aquele todo, sem qualquer consolação. Pois todo o meu consolo que eu tinha com a minha Conceição. Compadre, devemos dar um lugar aos novos. Porque eles é que estão prontos a continuar cá com a nossa geração. Oxalá, mas eu duvido, o Zequinha diz que quer. Será que ele é aquele marido com o que fez preciso para consolar a mulher? Compadre, não pense assim. Porque eu é que dava bem. Não vai chegar da rua enquanto eu fiz ele também. Oh, mulher, como é que te copas, não digas disparar. É que tu quando mais ver a topas, mudas logo os comados. Pronto, João. Pronto, assim seja, ó. Tu tens razão no que dizes. O que a gente agora deseja é que os filhos sejam muito felizes. Pois a ver, vamos. Mas eu estou com muita falta de fé. Ah, pai. Isso aqui já mostrou e já vi tudo como é. Pronto. Sendo assim, a sua filha casa e não vai enganada. Porque esta coisa de velhar a milha é uma coisa muito complicada. Ah, mãezinha. Ah, mãezinha. Então tão franquei, mas eu também estou com o celular. O pior é que o meu vinho está tudo nada. Pois foi com graças a esta pequena. Mas isto para mim é uma alegria. Ah, vocês e também perdi a pena e logo no outro dia nascia. E a nossa festa acabou, porque aquele filho está depenado. E eu também já estou que nem o fico passado. Rosa, trata-me deste filho pai. Deixe-me a sobra Rosa. Agora que estou vai dar tudo o que tem. Ah, Zequinha! Zequinha, meu amor! Eu... Vai então uma pigela! Este calor é melhor do rancho! Como convinha, porque se realizou o noivado do Zequinha. Tamanho tal para bem-se,
como algum fruto elevado. Obrigado por felizes. Visitar este salão, estar na vossa presença. Vossos apólios levamos internamente arquivantes, com eterna recompensa. Adeus, adeus, alegria, que é a viva e classe, que é a amizade e simpatia, com ternura de um abraço. Amizade e simpatia, com ternura.
Palmeiras.